gostaram do nome do meu canal? Não. O nome que eu dei mesmo? Você deu... Lu Maria, né? Lu Maria e amigos. Eu gostei de Luna Real. Não, Deus me livre. Nem pensar. Por que Luna Real não? Não gosto. Por que não? Não gosto desse nome, Luna Real. Mas Lu Maria... Mano, quem te chama de Lu Maria? Quem te chama de Lu Maria? Nem eu me chamo de Lu Maria. Então você quer me falar Lu Maria? Sempre que eu tenho medo de... Eu tenho medo, não. Eu tenho receio que alguém já tenha o nome do meu canal. Se eu colocar canal, Casa da Lu, canal da Lu... Mas eu gostei de Luna Real, você é mais realista. Casa da Lu? Ah, não, mas o nome de Luna Real fica muito... É, Casa da Lu. Ou Vida da Lu. Não, Vida da Lu, acho que não. Vida da Lu também parece não. Coisa de filme. Nada de Vida de Lu. Nada disso. Então... Lumê. Ah, tudo é Lumê. Tudo é Lumê pra ela. Nossa. Lumê. Empresa Lumê. Não, meu canal já é Lumê. Meu canal é Lumê. Muda de nome. Não, vou mudar de nome. Você muda de nome. O nome já é nosso. Ela... Não. Nós já tínhamos patenteado o nome. Mas né? Eu também sou Lu, posso usar também. Ah, é? É. Ah, então... Qual nome seria melhor? Oi. Babu. Bo... Quê? Babu. Mabu? Era um dos nomes que a gente tava querendo colocar para o nome da... Nossa, do negócio senhora, tá louca. Deus me... Mas o canal não é do cachorro. Mabu. Não. Você acha que não vai aparecer? Cachorro já tem Rainha Pets. Nada disso. Não tem nada a ver com o canal. Eles vão estar também no meu canal... É o Buiamora, só que não é, o nome não vai ser. De todos os nomes que eu gostei até agora, talvez ficasse mais legal é Casa da Lu. Mas o Casa da Luciana. Eu acho que vai ter. Vai ter não canal vai ser seu nome, Luciana é só Maria. Pesquisar. Como todo mundo, Luciana Maria. Luciana Maria? Luciana Maria? Pra quê? Ai, não, eu não acho um bom nome artístico. Luciana canal Maria. Luciana Maria? Ah, não. Coloca... Dona Maria. Ninguém chama de Dona Maria. Eu nem gosto de chamar de Dona Senhora. Oh. Olha, eu chamo a mamãe de véspera. Eu chamo a mamãe de Lucy. Lucy in the Sky. É... Chama de... Zileide. Zileide. Nada de Lu Maria. Lu Maria não vai ficar bom. Lu Maria. Nem eu me acostumo com Lu Maria. Chama de Lucy. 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 Dia a dia da Luciana? Não. Ah, não sei. Pode ser uma coisa tipo assim, pode ser nome de programa, mas tipo assim. Não, não é de programa, mas pode ser uma coisa meio que os nomes de programa, tipo mais você, sabe? Ou tipo mulheres. Ou tipo. Amiga da Fátima Bernardes. Gosto da Fátima? Encontro com a Lu. Amiga da Fátima Bernardes. Amiga da Fátima Bernardes. O canal da amiga da Fátima Bernardes. Ai, não faz isso, mano. Claro que não. Mas não tem aquilo lá que tem o Ana Maria Blog? Blog? É. Não tira de ver, ele tirou encontro com Ana Maria Braga. É, então. Encontro com o Lu. Encontro com o Lu e talvez com a Fátima. Encontro com o Lu? Não sei, né? Não gosto de encontro com o Lu. Encontro com o Lucy? Não. Encontro Zileide. Ai, que difícil. Ah, nome é difícil. Não, eu não gosto de Luna Real. Luna Real? Luna Real, não sei. Pessoa. Eu acho muito jovial pra você. É. Eu não acho, não. É jovial. Também é jovial, às vezes. Não, mas... Ah, mãe. Mas o canal não vai ser jovial. O canal vai ser, tipo, do dia a dia dela. Perrengue da Lu. Perrengue, eu não falo. Tem que ser algo a ver com verdade, com real, com... Ai, a vida é dura, minha amiga. A vida é dura. Aqui é a fada madeira. Ou tipo assim... Tá gravando? Tá gravando? Não merece. Era pra ser meu negócio no canal, mas eu... Mas não tá focada no Instagram Art Who? É, pois é. É mais o jeito da menina se expressar. Ah. Vai, Lu, se expressa, né? Você que tem as ideias. Ai, tô tentando pensar no nome legal. Vai, vai, fala madrinha. Já apareceu o negócio de nome assim, de repente eu acordo de manhã e me dá um estalo. Eu vejo, é aquele. Tu tem que esperar o estalo. Eu fico o tempo todo pensando. Por que não pode ser aqui a fala madrinha? Qual o nome que pode casar bem, sabe? Um nome assim que vai, né? Que
eu acho que vai ser legal. Então daqui a pouco. Ó, tem que ser um nome que você. Que ele se encaixe com o canal, independente dele. Do que ele for falar. Se organiza, mulher! Se organiza, mulher? Pode ser, mãe? Se organiza, mulher. Se organiza, mulher? É. Se organiza, mulher. Isso? O canal se organiza, mulher. O canal da dona de casa? Casal da dona de casa. Não gostou de se organiza, mulher? Não, legal também. Se organiza, mulher. Pode ser clube alguma coisa. Coisas não, que só nós fazemos. Se organiza, mulher. Pode ser clube da Maria. Clube que a mulher aguenta. Clube da Maria, né? Eu gostei do nome que organiza a mulher. Clube da Lu. Clube da Lu, da Ludo, da... Da Luta? Da Lu não é uma empresa, da uma luta. Loja? É? Da Lu não é uma empresa? Da Lu, das Lu. Ah, das Lu. Das Lu. Então, eu não vou decidir direitinho o nome, tá, gente? Eu vou... Qual o nome vai ser o canal? É, mas vamos falar sobre... Dia a dia, os perrengues da vida, a nossa realidade. Eu gostei de se organizar, mulher. Entendeu? Mas a mãe não gostou. E aí? Aí a gente vai colocar. O nome que vai ser colocado na casa. Eu dei outras ideias. Você deu ideias que você usaria. Não que a cara da mãe. Ideias são muito minha cara. Mas é pra você, não pra cara da mãe. Não, tem que ser o nome que eu. Quando eu abro assim, eu gosto de falar. Organiza, de mulher. Aqui vai ser dentro do meu canal, aqui se organiza, mulher. Entendeu? Vai pegar. Vai sim. Vamos tentar fazer o barra acontecer. É. Porque se o meu nome não fosse tão comum, poderia até ser o meu nome. Mas meu nome é muito comum. Não tem um milhão de no canal com meu nome. Né? Verdade. Luz Jovial. É verdade. Tá bom? No jovial, nossa. Se vira nos 50. Nossa. Nossa, é legal. Se vira nos 50, é legal. Olha, Larinha. Gostou, Mari? Gostou? Se vira nos 50? Se vira nos 50. Se vira nos 50? Se vira nos 50. Pode ser. Se vira nos 50. Certo? Quanto eu já entrei na casa dos 50. Até eu chegar nos 60, graças a Deus, eu entrei 10 anos. Igual. Nossa Senhora. Tá conservada. Mas ela tá conservada. Conservada. Todos os pais chamam? É? Todos os pais chamam. Não pode fazer permuta. Não pode fazer propaganda se a marca não tá pagando. Não tô ganhando nada, bicho. Não pode divulgar a marca, essa marca eu não vou pagar. E aí, gostaram do meu nome? Se viram os 50. Vocês gostaram? É? Acho que sim. Se viram os 50. Obrigada! De nada! De nada! Bem, só vai falar pra gente. Ah, é? Fala. Saúde. Fala. E a gente tava lá no caixa do Chibata pra passar as contas. Uma senhora, três caixas depois da gente, deu um espirro. Meu pai olhou e já ficou, ih! Ela fez assim, ela conseguiu fazer. Mas sabe, né? Fica... Olhando, né? Ai, nossa. Me deu vontade de esquiar. Ai, não. Ai, deu. Nossa, quando eu tava andava mais na rua, assim, no começo do corona, eu também. Às vezes eu queria espirrar. Nossa, e sempre quando eu vou pra faculdade, né, no ônibus, eu tenho vontade de espirrar e de tossir. E eu fiquei resfriada uma semana toda. Toda vez que eu tava no ônibus, eu queria tossir ou espirrar, e a pessoa, todo mundo me olhando assim, e eu ali, tentando segurar. Fiquei com vontade, mas aí passou. Ai, vai ser horrível a pessoa tentar espirrar agora. A pessoa não vai ficar confortável espirrando. Aquela coceira no nariz. Sabe? Não, tudo bem a pessoa espirrar, né? Ela virou. Pode ser resfriado, pode ser rinite, pode ser alergia, mas assim, coloca a mão na... A mão não, né? O cotovelo no nariz, né? É, claro. Independente de estar com Covid ou não, tem que fazer isso, né? É, boa educação já manda, né? Mas ela virou, assim, ó. Fez o braço e conseguiu virar. Ah, era uma senhora? Eu gostei do Se Organiza, mulher. Olha. Você não tem outro nome que você gostou também? Eu gostei mais do Se Organiza, mulher. Se vira no 50? Embora. Eu sei que eu tenho ideias ótimas.
ideias maravilhosas.